Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu vim aqui mostrar pra vocês a minha rotina alimentar. O que eu tenho comido aqui no intercâmbio. É muito diferente quando você tá em outro país se adaptar à comida, né? Quando você tá, assim, a passeio. Já é um pouquinho difícil, mas você tá a passeio. Daqui a pouco você vai voltar pra casa e é super tranquilo. Você volta com a sua alimentação. Eu precisei adaptar a minha rotina, adaptar a minha alimentação de acordo com os produtos que tem aqui no mercado. E é basicamente isso. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Se vocês gostarem, não esquece deixar o seu like, se inscreve aqui no canal. E uma coisa que é super importante de eu começar falando é que equilíbrio é tudo, né? Então, minha alimentação é super equilibrada no sentido de que eu como besteira, mas eu também como coisas saudáveis. Na maioria das vezes eu tento selecionar as coisas saudáveis pra poder comer as besteiras que eu quero comer durante o dia. É basicamente isso, eu espero que vocês gostem desse vídeo e vamos ver todas as coisas que eu como mais ou menos no meu dia, os meus produtinhos preferidos. A minha rotina alimentar começa muito cedo, porque eu acordo muito cedo e eu sinto fome muito cedo também. A primeira coisa que eu sempre faço quando acordo é tomar café da manhã, porque eu já acordo assim, morrendo de fome. Então esse negócio aí de não tomar café da manhã quando acorda não funciona comigo. Eu vou logo fazendo o meu ovinho, eu amo comer ovo de manhã e aí eu sempre misturo, ou eu como omelete, ou eu como ovo mexido. Enfim, sempre dou um jeito de comer ovo, porque eu gosto mesmo. E aí, pra acompanhar, eu descobri esse iogurte que vende aqui nos mercados e que eu amo, tô amando. Ele é meio um iogurte, assim, um pouco natural. Lógico que ele leva coisas artificiais, até porque ele não é um iogurte natural, mas é muito gostoso e eu como quase todos os dias. Uma das coisas que eu amo tomar de manhã e que eu substituí pelo meu leite com achocolatado é o leite com café. Então todo dia de manhã eu tomo leite com café, às vezes mais de uma vez. Quando eu saio na rua, eu sempre dou um jeito de parar em algum lugar pra tomar um café com leite, porque eu amo. E quem me acompanha sabe que não pode faltar café na minha rotina. O meu lanche da manhã é super básico, normalmente é só uma frutinha que é rápida, prática. E o meu almoço normalmente é na rua, e aí eu vario entre quiche, salada e massa. E normalmente precisa ter uma sobremesa assim, mais fit, mais diet, às vezes até vegana, porque aqui tem muita opção disso. Na hora do lanche é sempre um momento que eu dou uma paradinha em qualquer coisa que eu esteja fazendo, e eu gosto muito de montar uma mesinha lá fora e tomar um café assim, mais tranquilo. E aí eu como um pão com esse queijinho que é light, ou como uma tapioca com mussarela de búfala. Então meu lanche ele vai alternando assim, eu adoro comer um morango, uma fruta, ou morango, ou banana, ou laranja, enfim, gente, várias opções de frutas que eu adoro. E aí na hora da janta eu sempre procuro comer alguma coisinha mais leve, que não seja tão pesada. E eu também procuro não comer carboidratos já há algum tempo. E gente, eu estou completamente apaixonada e viciada em comer salada caprese. Então basicamente a minha janta todos os dias é salada caprese, que é super fácil de fazer. É só pegar mussarela de búfala, colocar molho pesto e um tomate embaixo. Pronto, tá pronta. Leve, saudável e é muito gostoso. E combina muito com frango. Então ou eu como bife de frango ou bife de peru, que é uma das coisas que vendem aqui, que é muito gostoso e é uma das coisas que eu sempre como também. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que tenham gostado da minha rotina alimentar. Sem equilíbrio, nada na vida funciona. Inclusive, eu não funciono sem equilíbrio. Sabe aquele negócio de não posso comer? Aí que dá vontade de eu comer. Então, não dá pra fazer isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e a gente se vê no próximo. Até lá!